I've got the feeling, dear, that everywhere I go from here, I won't just be looking for you. There was something glowing in you. 'Cause I... Então, André, seja esse abrigo sempre na vida da Nayara. Imagem e semelhança desse Deus para ela. E você também, Nayara, seja para ele esse abrigo, esse refúgio nas alegrias, também nas tristezas, nas dores. Sejam um para o outro uma presença, não que fere, mas que cura, um abrigo. You're in big wide world. Acompanhado dos pais, solteiro, entrou aqui solteiro. A Nayara, também acompanhada, entrou nessa igreja solteira. Agora, deixando a casa paterna, constitui uma nova família para voltarem juntos pelo mesmo caminho. O André e a Nayara agora são marido e mulher. Pode beijar a noiva e vamos acolhê-los com uma salva de palmas. Gente, é um prazer indescritível ter todos vocês aqui com a gente essa noite. Foi tudo preparado com muito carinho,
todos os detalhes. Eu agradeço a presença de todos que vieram de tão distante, Jaraguá do Sul, Fortaleza, Itaperuna, Porto Alegre, Belo Horizonte, Rio de Janeiro. É, tem muita gente de fora aí, ó, Juiz de Fora. Os amigos todos que estão aqui para compartilhar esse momento com a gente. Muito obrigado a presença de todos vocês. Todos são muito especiais e espero que aproveitem bastante essa noite. Curtam bastante.